Olá, criador! Sou Carlos Alexandre aqui do Canário Qualitá. Como sempre, é uma honra ter você aqui acompanhando meu trabalho. E aí, tá enfrentando alguns problemas na criação? Tá meio desanimado? Não desanima, não. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te dar uma dica que com certeza vai te ajudar a passar por esses problemas aí, ok? Eu recebo várias mensagens nesse período do ano de criadores que estão tendo problemas na criação. E a maioria dessas pessoas, elas chegam a falar comigo que elas estão desanimadas já com a criação. Por quê? Porque elas não estão sabendo lidar com esses problemas. E eu vou respondendo ali, na medida do possível, vou respondendo essas pessoas e tentando ajudar. E a proposta desse vídeo é de fato dar para você, iniciante, um suporte a mais, ensinar para você que você precisa se preocupar com os imprevistos que vão acontecer. Na educação financeira, alguns dos meus alunos, eles são empresários ou novos empreendedores, pessoas que estão querendo empreender, e o que eu explico para eles é o seguinte: o que acontece é que as pessoas, elas imaginam que as coisas vão acontecer sempre da melhor maneira possível. A pessoa está abrindo uma loja de roupas, por exemplo. Então ela imagina que ela já vai ter ali no primeiro dia já uns 100 clientes, que ela já vai, todo o investimento que ela colocou ali, que no, no, na primeira semana ela já vai, retirar todo aquele valor do investimento, que no segundo mês ela já vai estar exportando e no terceiro mês ela já vai estar, com 100 lojas. E assim, a pessoa imagina, e é claro, a pessoa tem que fazer isso mesmo, ela se imagina sendo a maior possível. Porém, ela precisa entender que para chegar a ser grande, você precisa começar pequeno. E para começar pequeno, você precisa aprender a lidar com os problemas, porque são os problemas que são reais, não tem como a gente fugir dos problemas, serão os problemas que vão nos fazer crescer. Então, é o seguinte, trazendo isso aqui para a criação das aves, eu me lembro muito bem quando eu comecei. Quando eu comecei a criar, eu tive problemas com piolhos, por exemplo. Eu cheguei no ninho, quando eu fui mexer nos filhotinhos, eu lembro que um monte de piolho começou a subir na minha mão. Aquilo ali eu fiquei desesperado. Por quê? Poxa, como que eu vou lidar com esse problema aqui? O meu criatório tá. Criatório nada, tinha algumas gaiolas. Mas era criatório sim, só tinha algumas gaiolas, mas era criatório sim. Não vou desfazer do pouco que eu tinha, não. Então é o seguinte: aquilo ali era muito para o meu conhecimento na época. Então eu tive que buscar conhecimento, eu tive que ir para a internet, eu tive que conversar com alguns amigos para eles me explicarem o que eu precisava fazer para acabar com os piolhos ali nos ninhos dos canários, porque aquilo ali estava matando os meus filhotes. Então o que que aconteceu? Eu aprendi e resolvi o problema. Aí eu resolvi o problema do piolho. Ok, desisti? Não desisti. O que que aconteceu? Apareceu um outro problema. Começou a aparecer alguns problemas nos olhos dos filhotinhos. Eu falei: meu Deus do céu, eu acabo de resolver o problema do piolho, já está acontecendo outro problema aqui. O que que eu fiz? Eu desisti? Não, eu fui buscar conhecimento, eu fui procurar pessoas que já tinham passado por aquele problema para me ensinar o que eu precisava fazer para poder passar por mais aquele problema. E o que a pessoa precisa fazer, o que você, meu amigo, precisa fazer, é exatamente isso. Você precisa crescer, porque os problemas, eles estão aí, eles sempre vão acontecer. Lá na educação financeira, o exemplo que eu dou lá para os meus alunos é o seguinte: vamos supor que lá no início da criação, como eu falei, eu enfrentei o problema do piolho. O problema do piolho, ele é nível 2. E eu era um criador nível 1. Então eu não sabia, pelo fato de ser nível 1, eu não sabia lidar com o problema de nível 2. O que que eu precisei fazer? Eu precisei estudar, eu precisei crescer, eu precisei me capacitar. Quando eu me capacitei, eu me transformei em um criador de nível 2. Aí eu já consegui passar pelo problema do piolho. Por quê? Porque eu já tinha o conhecimento, só que eu não parei, eu continuei estudando. Aí o que que aconteceu? Eu me transformei num criador de nível 3. Aí o problema do piolho já não era mais problema para mim. Por quê? Porque eu já era maior do que aquele problema. Porém, começou a surgir o problema nos olhos dos filhotes. E esse problema já era de nível 4. E eu era um criador de nível 3.
eu desistir, ah, agora é um problema maior do que eu vou desistir. Não, eu não posso desistir. Eu preciso crescer, eu preciso me desenvolver. Então o que eu vou fazer? Eu vou me transformar em um criador de nível 4, um criador de nível 5, porque aí sim eu consigo combater esse problema de nível 4. E assim sucessivamente. Os problemas, eles não vão acabar. Depois do problema de nível 4, vai vir um problema de nível 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o que você precisa fazer? Você precisa aumentar de nível. Você precisa ser maior do que os seus problemas. Simples assim. Então, volto a falar, os problemas, eles nunca vão acabar. Você precisa se aperfeiçoar, você precisa crescer. Você crescendo, você será maior do que os seus problemas e os seus problemas vão ser bem inferiores ao tamanho que você já é. Por exemplo, hoje eu não tenho problema algum com piolho. Por quê? Aquela coisa de ficar desesperado que... Não, se acontecer, dificilmente vai acontecer de eu ter problema com piolho, porque eu já entendi algumas coisas que eu preciso fazer durante o ano para não ter problema com piolho. Mas se acontecer, eu não vou ficar desesperado, porque eu já sei o que eu preciso fazer. Então, aquele tempo que eu perdia... E aquela energia que eu perdia desperdiçando ali com aquele problema, pensando, poxa, o que eu tenho que fazer? Ah, isso acontece comigo, eu sou azarado demais. Eu já não tenho mais esse problema, porque eu já tenho condições de passar por cima disso aí sem mesmo perceber que aquilo é um problema. Então é o seguinte, vamos supor que você se transforme num criador de nível 10. E o problema piolho é nível 2. Se você é um criador nível 10, um problema de nível 2 nem é problema mais. Você passa por isso aí assim, sem nem perceber que isso era um problema. Então, o que eu falo com você é o seguinte, cresça, se desenvolva, não se apegue aos problemas. Problema é para resolver. Os problemas, eles nascem para ser solucionados. Então, cresça, se desenvolva, busque muita informação na internet, busque ler livros, busque artigos, busque conversar com outros criadores, porque são essas pessoas, são esses vídeos, são esses artigos que vão fazer com que você cresça, com que você se desenvolva e seja maior do que os seus problemas. Então, olha, nada de desanimar, nada de desistir da criação. Se você iniciou, vá até o fim. É lógico que existem algumas situações que são... extraordinárias. Então você realmente às vezes tem que se decidir, às vezes uma viagem, você vai ter que morar a uma viagem a trabalho, né? Você vai ter que mudar de localidade por causa de trabalho, às vezes alguma coisa no seu matrimônio, alguma coisa relacionada a isso, você vai precisar permanecer por um período, até mesmo desistir da criação. Mas olha, se não for algo extraordinário, não tem porquê, ok? Basta você se esforçar. Olha, se fosse fácil, todos seriam campeões. Mas o propósito desse canal é fazer com que você seja um criador de sucesso. E o criador de sucesso, ele não se abala diante dos problemas. Ele encara o problema de frente. E o que eu estou passando para você hoje são ferramentas, eu estou te municiando para você poder se sustentar quando os problemas acontecerem, ok? Olha, eu quero ver você pulando de alegria lá em Itatiba durante um campeonato brasileiro, você me abraçando, falando assim, Carlos Alexandre, eu sou campeão brasileiro aqui na cor que eu crio. Ah, eu vou bater palmas para você. E eu quero que você um dia vire para mim e fale, Carlos Alexandre, eu quase desisti. Mas olha, eu assisti aquele vídeo seu lá e foi uma injeção de ânimo. E hoje eu tô aqui, tô trazendo os meus canais para competir aqui. Olha, eu serei a pessoa mais feliz do mundo quando isso acontecer com você, ok? Então, olha, não desista, vá em frente, encare esses problemas que você está enfrentando aí de frente. E olha, se você vai demorar, pode demorar um dia, dois dias, três dias, uma semana, duas semanas, um mês, para você aprender a solucionar esse problema aí. Mas existe uma maneira dele ser solucionado. Ok? E essa maneira, ela está em algum lugar. Basta você ir até esse lugar que você vai receber a informação que você precisa para poder resolver esse problema que você está enfrentando aí. Ok? Então, olha, para você alcançar o sucesso, você vai ter que passar pelos problemas. E não serão poucos, serão muitos. Mas você vai se tornar muito grande. Eu tenho certeza disso, ok? Se esse vídeo foi bom para você, se fez sentido para você, não deixa de curtir, não. Muita gente já, na hora que vai percebendo que eu estou terminando o vídeo, já começa a passar para outro vídeo. Não passa, não.
clica ali ó, no joinha ali para você curtir. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Sabe por quê? Eu estou sempre lançando novos vídeos e você sendo inscrito no canal e ativando aí o sininho, você vai receber o YouTube, ele vai avisar você quando eu lançar novos vídeos, ok? Eu estou trazendo muito conteúdo bacana aí mais para frente e eu tenho certeza que vai te ajudar e muito. E aí, quais são os problemas que você está enfrentando aí? Coloca aqui nos comentários, interaja comigo, de repente eu ou algum outro amigo que está lendo os comentários vai te ajudar aí a solucionar esse problema. Vamos fazer desse canal aqui um canal de ajuda mútua, ok? Olha, um forte abraço e fique com Deus!